refrigerantes, pizza, batata frita, e isso inclui muito sódio e pouca fibra na alimentação, o que propicia o aparecimento de doenças precocemente. A pesquisa mostrou também que a cada ano cresce o número de crianças obesas. Elas atingem a altura considerada padrão pela Organização Mundial da Saúde, mas pesam mais que o ideal. Isso é considerado ruim, porque estamos observando diabetes em crianças, diabetes do tipo 2, doença de adulto, então está sendo observado em crianças. E também, se você compara questões anteriores, como a própria obesidade, que não existia, hoje está presente nas crianças, nos adultos, colesterol aumentado, triglicérides, hipertensão. E cada vez as pessoas mais jovens, coisas que eram doenças de adultos, estão vindo cada vez mais precocemente. De acordo com a nutricionista, ter uma boa alimentação pode ajudar a prevenir o surgimento de doenças e melhorar a qualidade de vida. 3 a 4 refeições ao dia, um pequeno lanche nos intervalos e alimentos bem coloridos, ou seja, onde você encontra todos os grupos. Então, verduras, frutas, legumes, o tradicional arroz-feijão, um prato proteico que seria uma carne branca ou vermelha, ovos, incluir soja na alimentação. Luiz sabe muito bem disso. Depois que começou a se alimentar de maneira adequada, as idas à farmácia diminuíram. Para ele, comprar guloseimas ou qualquer outro alimento que não seja saudável é coisa do passado. Nada frito e congelado também, nada, nada, nada. Nenhum tipo de produto congelado a gente come. A frente fria começa a se afastar e amanhã diminuem as chances de chuva em grande parte do estado de São Paulo. A previsão é de sol entre algumas nuvens em quase todas as áreas. Mesmo assim, as temperaturas ficam baixas e faz frio, principalmente pela madrugada e nas primeiras horas do dia. Na capital paulista, a mínima fica em torno dos 9 graus. Já as máximas não passam dos 16 graus em Campinas e Itu e dos 18 em Jaguariúna e Sumaré. E a seguir você acompanha as notícias do futebol.